Good morning, everyone. We will start the morning service shortly. Shall we start? Good morning, everyone. We will now begin the morning prayer service with the Lord's Prayer, followed with the Matstrito Prayer, followed by the Lord's Prayer, Sacred Oath, and Words of Prayer. Please join us. Taka amahana ni kanzu marimasu kamurogi kamuromi no mikoto mochite sumemi oya kamu izanagi no mikoto tsukushi no Himuka no tachihananu odo no awagihara ni misogihara itamau toki ni narimaseru haraido no okami tachi moro moro no maga goto tsumi kegare o harai tamae kiyome tamae toma osu koto no yoshi o amatsu kami kunitsu kami ya o yorozu no kami tachi tomo ni ame no fuchi koma no mimi Furi tatete kikoshimese to kashikomi, kashikomi moma osu. Miroku o mikami, mamori tamae, saki hae tamae. Miroku o mikami, mamori tamae, saki hae tamae. Meshiya no mikami, mamori tamae, saki hae tamae. Meshiya no mikami, mamori tamae, saki hae tamae. Kannagara tamachi haemase, Kannagara tamachi haemase. The Lord's Prayer. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Save us from the time of trial and deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Amen. Sacred Oath. With great fear of God, we acknowledge that the Lord God is our true Father, the one and only God. We revere Meshu Sama as the model for all humanity
and as our own example to follow, Meishu-sama, who was born anew as the true child of God the Messiah by receiving the divine will that God accomplished in heaven. We believe that Jesus Christ, who 2,000 years ago embodied the name of Messiah, the name Most Holy and High, is serving the Lord God in unity with Meishu-sama. And we regard the messages of Kyoshu-sama, who reveals to us the will of Meishu-sama in this material world as the sole, absolute, and irreplaceable foundation in advancing our mission here on Earth. Words of prayer. God, I acknowledge that you are alive. Within me, you are alive. I thank you for nurturing me to be newly born as your child. May this blessing be shared with all. In the name of Messiah, which is one with Meishu-sama, I surrender myself to you. Please use me as you wish. Let us bow our heads in reverence to the divine image of Meishu-sama. Good morning, everyone. What a beautiful Friday. Today, I'd like to start reminding all of us that God needs our hearts. God needs our consciousness at any cost. He needs our thoughts and our feelings. Let us say to God, O God, forgive me, I have been taking possession of your consciousness. I now surrender my consciousness to you. Please, O God, use it so that your will be done. Again, O God, forgive me as I have been taking possession of your consciousness. I now surrender my consciousness to you. Please, O God, use it so that your will be done. Thank you very much. Today I'd like to start apologizing to you. Last week, when I did the service, I started studying a message from Masaki-sama, and I got confused a little bit on the titles, so I'd like to clarify with you. Recently, we have received four different messages from Masaki-sama. Two of them are in reading, but they're the videos that Masaki-sama is speaking in English and in Portuguese. The titles are The True Path was on July 2020, and The New Era was on September 2020. And the other message from Masaki-sama, he did the speech on the service in Japan, was on July 1st. And of course, the September 1st will come soon. We don't have the translation yet, but soon we should be receiving. So my apologies if I made any confusion to you. The videos, the titles are that The True Path was on July and The New Era on September. My apologies to you. Today, I'd like to share some feelings. I was purifying recently. I was supposed to do the service on Sunday and didn't do it. And I had a cold, all right? But I have some symptoms that are actually the symptoms of the scary one.
the symptoms of a coronavirus, right? A little fever here, coughing, and sneezing, and running nose. And I did the test and it came up negative. But until you wait for the result, I was not knowing, right? You don't know. You don't know what's going on. You don't know what can happen to you. People say a lot of things, different things. But through this process and through this purification, I was able to realize a lot of feelings and a lot of emotions, like being somehow somewhere, like scary, if I have, what's gonna happen, people that I get in touch with, people that show up in front of me, my own health. So many, many feelings arise from within myself. And differently than when I was doing it, this time I was able to feel on my own body, on my own feelings. And I really understand that many times when we face different situations in our lives, in your lives, we never know who is in your shoes. Only the people that are really going through that are the ones that really understand and feel and sense such feelings. But one thing that I like to remind you is, if you are sensing this, it's not for you to be just a poor thing. If you're sensing this, it's because God wants to use all these feelings. God is using everything that you are feeling. Our hearts, we need to surrender that to God. All emotions, all feelings. Today, I would like to start Kyosho Sama's message, to study Kyosho Sama's message with you. Kyosho Sama was on Grand Autumn Service in the headquarters outer room, October 1st, 2020. This first part here, Kyosho Sama talks about 1 year, 1 year of the new organizational structure of the church from Japan. And I would like to read with you, and I would like to show something else to you today, because many people ask, oh, how is this structure? All right? I think you're curious to know. Who are the people on these boards and things like that, on the board of directors, executive directors? So today, if you don't mind, I would like to share some of this with you. But before that, I will study here at the beginning of the message of Kyosho-sama with you. Congratulations, everyone, on today's World Church of Messiah Grand Autumn Service. Last year, on September 30th, as mentioned in President Nari's greeting a moment ago, overcoming numerous hardships and difficulties and united as one under the new organizational structure, we began our journey into a new future in order to serve in the new gospel of salvation that Meishu-sama brought to all humanity. So, 1 year. 1 year. What is this new gospel? What is this gospel of salvation? It is the name Messiah. It is related to the name Messiah. Through Meishu-sama, God took away the wall that we made among of ourselves. A wall that we had between us. Even though we were saying that we are Meishu-sama's believers, there was a wall, a barrier between ourselves. That is, God allow us together as one under Meishu-sama, going beyond the church we used to affiliate it with, positions we used to hold, age differences, and how much experience we have. To this,
To this blessing, I, together with all of you, would like to once again offer my most sincere gratitude to God and Meishu-sama. So what Kyoshu-sama is clarifying to us here, especially the church in Japan, there were many, we have these three big churches, all right? With this new structure, the members that want to follow Meishu-sama's will through Kyoshu-sama, they are all dedicating under the same church now. But before, we had these three churches, people dedicating different places with different ideas and different perspectives of things. But now we are united under Meishu-sama, under the will of Meishu-sama that Kyoshu-sama is always revealing to us. And not just that. Positions we used to hold, changes in the positions, in the titles of ministers and reverends in Japan, they also had a change there. Age differences. Many older people, they only can have certain positions, and younger people they cannot have, or here and there. That also was a change. I will explain to you when I share something else here. Just hold tight there, okay? How much experience we have. We are always treating people differently to how many years of member, or how much experience or not experience. No, we are all now united as one under Meishu-sama. All this, of course, it still matters, but it matters most is how we serve God. That's the most important thing. He continues, Kyoshu-sama. It is thanks to the inauguration of this new organizational structure that we are able to make a new start under the name of World Church of Messiah from this February 4th. The name Meishu-sama, named with unyielding determination. For this, I am overwhelmed with emotion today. On this day of the one-year anniversary of the inauguration of the new structure of our church. I believe that's something that even Kyoshu-sama had to hold himself for years to be able to accomplish. I can imagine the joy of Meishu-sama, the joy of Kyoshu-sama to have this new structure. And he says here, I am also filled with gratitude and happiness as all of you have walked together with me for the past year, truly seeking Meishu-sama. I would like to extend my thanks to President Nakadomari of Sekai Kyusei Kyo, President Nari, Vice President Shirasawa, and Vice President Kawatani, for they strive to move forward together with me all the time. All the time. To always be walking together with Kyoshu-sama, and to have Kyoshu-sama's fully trust. I believe Meishu-sama fully trust them. That's why Kyoshu-sama fully trust them. Let me say that I have complete trust in the organizational of the church under these four, and I pray that the current organizational structure you'll be further strengthened from here on too. From now on, onward, receiving the divine guidance of Meishu-sama, I wish to courageously discard the shell of old faith existing within me and move forward single-mindedly on the path of new salvation by this new faith together with all love you. Through the following hymn of Meishu-sama, I feel that we are being told to put on
a new heart. Desmisho Samas Him. A new world. It should be built upon new soil. Ah, this is the truth. A new world. It should be built upon new soil. Ah, this is the truth. Yes. On last year, October 1st, I have the message from Kyosho-sama on that day, a year ago. And I would like to read a little part of it here to you today. I think it's important for us to go back and to understand, but to have this pure heart and consciousness. How important this new structure it is for Meishu-sama's divine plan. On that time, Atami Sacred Grounds, Japan, October 1st, 2019, 1 year ago. Just now, for the new organizational structure of the church to officially initiate, I, with the permission of Meishu-sama, humbly approved the newly elected regional directors, area heads, regional administrators, and headquarters directors and managers. So Kyosho-sama approved one by one of the names. Yesterday, I approved the newly elected executive directors and directors of the board. And then I gave my authorization to the newly appointed president and vice presidents. Okay, so who are these newly elected executive directors? They make the main decisions, always under the guidance of Kyosho-sama, and who are members of the board of directors. So they have two, the executive board and the board of directors. And that is interesting here because the executive board are composed by the president, vice president. I will read the names to you soon. And the board of directors are, let's say, many younger ministers, right? They are not the one, there are more time on the church, the executive, the board of executive directors, they're longer time on the church. And the board of directors, they are for less time. So we have this generations, all generations. That's why Kyosho-sama mentioned before, doesn't matter the age, we all under Meishu-sama. So I will say to you some names here. So Keiichiro Nari, president and chairman of the board. Michio Shirasawa, vice president. Yukata Kawatani, vice president. Keizo Ono, member of the executive directors. Hideo Endo, the same thing. Keizo Miura, board of executive directors. Reverend Miura, also for our church here in the United States, he's a board of directors of here in the United States too. He's the representative of the church in Japan. So there is no decision being made here in the United States if Kyosho-sama doesn't approve. And we all go through Reverend Keizo Miura. Kunihiro Higuchi, member, board of executive directors. These are the board of executive directors of the church in Japan that Kyosho-sama fully trust. And then we have another one, 13 members of board of directors. They make another
other kind of decisions. So, do you want to hear the names? I will say the names. Maybe it doesn't matter to you, but I feel that I have to say. Takuya Suzuki, Kazuma Hatai, Yasuo Kawata, Junichi Iwasawa, Tsuyoshi Nakagome, Tetsuro Kawashima, Hiroshi Monoe, Yoshio Watanabe, Yoshiaki Oya, Minoru Yonetani, Yasuo Hidai, Mami Sakai, Imayumi Shibakita. They are all the members of the board. Why I'm sharing this with you today? I think it's important that we clarify this. I know some people have some questions regarding to this. How this, all this order, how everything works in the church in Japan. So we always have Kyoshu-sama on top, all right? Kyoshu-sama approves any request that we have, as he approved the request to use the name World Church of Messiah, which we started on this February 4. But also it's important to understand, we have this chart, I don't want to show you this, but we have Kyoshu-sama. Then we have the Board of Executive Directors. We have the Board of Directors. And under the Board of Executive Directors, that is the President and Vice President. That means that even though the structure were created to that kind of purification in the church, so it cannot happen the same way again when one or two decide not to follow Meishu-sama through Kyoshu-sama anymore. So that is a very strong structure. And I'm very happy, and we should be always very proud to have a church that is truthfully centered in Kyoshu-sama's guidances. I think it's something that we should be very happy and proud. And then, regarding when we go to overseas, we have, it's called a Missionary Affairs Department. So the head of this department is the Reverend Keizo Miura, which is part of the Board of Executive Directors. But also we have deputy directors too, Satoshi Tsumagari and Junichi Iwasawa. We have the assistant director, Edilson Shima, and the manager, Shintaro Yamamoto. And of course, under them, there are all these staffs. They're always working very hard for us to receive all the translations, for us to receive guidances, for to be able to manage the church worldwide. It's just 1 year that this structure started. So we are really looking forward to receive more and more guidance and support that we always have been receiving from them. This was for today. Tomorrow I'll continue on this Kyoshu-sama's message. But I felt that it was important to clarify with you. And tomorrow we'll share a little bit more what Kyoshu-sama mentioned on his last year's October 1st message on the inauguration of the new structure. Time's up. I need to go now. In 2 minutes we have the service in Portuguese. I'll be back here tomorrow to share more with you. Thank you so much. May God. I know it was a different morning service today, but I felt it was important for us to understand when Kyoshu-sama says, what is this new structure? I think it's important that we all understand what is this new structure. Thank you very much. I wish you a wonderful day. In the name of Messiah, which is one with Meishu-sama, may God bless you, and may God bless the Church of Messiah that exists within all of us. Thank you.
Bom dia a todos, bom dia. Dentro de alguns segundos vamos dar início ao culto matinal. Lá. Bom dia a todos. Damos início ao culto matinal com oração a Matsunorito, oração do Senhor, sagrado juramento e palavra de oração. Por gentileza, quero nos acompanhar. Taka amahana ni kanzu marimasu kamurogi kamuromi no mi kotomochi te sumemi oya kamu izanagi no mi koto tsukushi no himuka no tachi hananu odo no awagi hara ni Misogi harai tamau toki ni narimaseru harai do no okami tachi moro moro no maga goto tsumi kegare o harai tamae kiyome tamae tomaosu Koto no yoshi o amatsu kami kunitsu kami aoyo Rozu no kami tachi tomo ni ame no Fuchi koma no mimi furi tatete Kikoshimese to kashikomi Kashikomi momaosu Miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae Miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae Meshia no mikami mamori tamae saki hae tamae Meshia no mikami mamori tamae saki hae tamae. Kannagara tamachi haemase Kannagara tamachi haemase Oração do Senhor Pai nosso que estais nos céus Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Sagrado juramento.
Com grande temor a Deus, nós reconhecemos que o Senhor Deus, o Deus único, é o nosso verdadeiro Pai. Meixo Sama recebeu a vontade de Deus, que foi concretizada no paraíso, e nasceu de novo como verdadeiro Filho de Deus, o Messias. Nós reverenciamos Meixo Sama como modelo para toda a humanidade e como exemplo a ser seguido por nós. Jesus Cristo, há 2000 anos, personificou o nome Messias, o nome mais sagrado e elevado de todos. Nós acreditamos que Jesus Cristo e Meixo Sama estão unidos servindo a Deus. Que Osho Sama é quem nos revela a vontade de Meixo Sama no mundo material. Nós consideramos as orientações de Kyosho Sama como único, absoluto e insubstituível alicerce no desenvolvimento de nossa missão na Terra. Palavras de oração. Deus, eu reconheço que o Senhor está vivo. Dentro de mim, o Senhor está vivo. Eu lhe agradeço por me criar e educar para nascer de novo como seu filho. Que essa bênção seja compartilhada com todos. Em nome do Messias, que é Uno Meixo Sama, eu me entrego ao Senhor. Por favor, me use conforme a sua vontade. Reverência à imagem divina de Meixo Sama. Bom dia a todos, me desculpe, acabei espirrando, estou saindo de uma pequena gripe. Bom dia a todos, mais uma vez. Muito obrigado por todos estarem juntos aqui conosco, participando do culto matinal de hoje. Hoje eu gostaria de iniciar, dar continuidade, desculpem, reconhecendo que Deus precisa do nosso coração, da nossa autoconsciência, dos nossos sentimentos e pensamentos a todo custo. E nós precisamos devolver tudo isso a Ele. Vamos dizer para Deus: ó Deus, perdoe-me por ter me apossado da vossa consciência. Eu vos entrego agora essa consciência. Por favor, utilize-a na obra que concretiza a vossa vontade. Vamos repetir. Ó Deus, perdoe-me por ter me apossado da vossa consciência. Eu vos entrego agora essa consciência. Por favor, utilize-a na obra que concretiza a vossa vontade. Muito obrigado. Eu gostaria de dar continuidade hoje, primeiro pedindo desculpas a todos. Na semana passada, na segunda-feira, quando eu fui fazer o culto e a gente estudou a mensagem de Masaki Sama, e eu me referi às mensagens, eu me confundi um pouco, porque eu falei do vídeo e da própria orientação, que são coisas diferentes, o que o Masaki Sama fala no dia do culto e a orientação que ele passa nos vídeos, e eu acabei me confundindo. Então me desculpem se eu causei algum tipo de confusão em vocês, me perdoem por favor, tá bom? Eu, domingo era para ter feito o culto aqui, a ministra Márcia fez, mas era para eu ter feito o culto, eu estava purificando um pouco, como eu não tinha, fiz o exame, né, do Covid, do coronavírus, mas eu não tinha o resultado, então não quis estar em contato com ninguém. Mas é sobre isso que eu queria falar um pouquinho, os diversos sentimentos que surgem e que brotam quando a gente passa por essa purificação e que você faz um exame e que você não sabe o que você tem, você não sabe o que você pode ter contaminado pessoas, você não sabe,
O que vai acontecer até mesmo com você? Né? Tantas coisas que a gente ouve por aí, tantas pessoas que a gente conhece, que realmente ficaram numa situação difícil em virtude desse coronavírus, até pessoas que acredito que todos têm alguém que conhece que veio a falecer. Então, para mim foi uma prática, um exercício muito bom, porque muitas vezes, por mais que a gente faça, mas quando a gente passa por algo, quando a gente enfrenta algo na nossa vida, é completamente diferente do que quando a gente apenas... a gente consegue até sentir a dor do próximo, mas a dor mesmo, ela é diferente. Então, nesse momento de purificação, eu tive a oportunidade, a permissão de aprofundar esse meu sentimento, de poder me relacionar de uma maneira muito mais profunda com Deus, com o Meshu Sama, com os meus antepassados. Então, a gente só sabe, como eu falo em português, só quando você está no... Aqui fala quando põe o sapato do outro, né? Você só sabe realmente o que é quando você passa por aquilo. Então, muitas vezes a gente até julga pessoas à nossa volta quando estão passando por certas purificações, por certas dificuldades nas vidas delas, mas a gente não deve fazer isso, porque Deus está utilizando todos os sentimentos que surgem dentro de nós. Como a gente leu esse trecho hoje do que foi que Oxum Sama nos disse, Deus precisa do nosso coração, Deus precisa das nossas emoções, dos nossos sentimentos. Não é que a gente entrega, faz a prática da entrega para que melhore uma situação, não, a gente faz porque Deus precisa, porque Deus quer que a gente sirva daquela maneira. O que Deus vai fazer, cabe a Deus. O que vai acontecer, nós não devemos nos preocupar. Então, assim, foi um exercício que eu fiz, ainda tenho tossido um pouco, mas já estou bem, graças a Deus. Fiz o teste, deu negativo, viu? Mas se tivesse dado positivo também, não tem problema. Espero que todos vocês estejam bem. E que hoje eu gostaria de começar lendo a orientação de Kyosho Sama no dia 1 de outubro de 2020, do culto de outono. E nessa orientação, o comecinho, Kyosho Sama fala e comemora de um ano que foi inaugurada a nova estrutura da nossa igreja. Toda organização estrutural que foi remodelada na igreja, na época seria a Igreja Suno Hikari, hoje chamada Igreja Mundial do Messias. Então, eu gostaria de ler, e hoje eu vou entrar um pouquinho mais em detalhes para vocês, de como é que é essa organização e quem são as pessoas que compõem a diretoria da igreja, as diretorias da igreja no Japão, porque existem duas diretorias. Existe a diretoria executiva e somente a diretoria, que se intercalam em termos de responsabilidade, uma está sempre observando a outra para que não tenha, não venha acontecer o que aconteceu na nossa igreja, alguns anos atrás. Então tá bom, vou começar fazendo a leitura e vamos estudar juntos. Igreja Mundial do Messias, culto de outono, sede da Igreja Mundial do Messias, Atami, 1 de outubro de 2020. Parabéns pelo culto do outono da Igreja Mundial do Messias, realizado hoje. Assim como foi dito há pouco pelo presidente Nahari em sua saudação, no dia 30 de setembro do ano passado, após ultrapassarmos inúmeras barreiras e dificuldades, nós nos unimos sob um novo sistema organizacional. Iniciamos a jornada rumo ao novo futuro para podermos servir ao novo Evangelho da Salvação que Meshu Sama trouxe para toda a humanidade. Então, um ano desse novo sistema organizacional, depois de passar por muitas barreiras, muitas dificuldades, finalmente nós conseguimos. Através de Meshu Sama, Deus removeu todas as barreiras que construímos entre nós e permitiu que nos reuníssemos em comunhão perante Meshu Sama. Criamos diversas barreiras e o Kyosho Sama vai falar quais são as barreiras agora. Com isso superamos as diferenças das igrejas às quais éramos afiliados, dos cargos que possuíamos, bem como as diferenças de idade e de experiência vivida. Eu vou detalhar um pouquinho mais para frente, mas a gente tinha no Japão 3 igrejas e cada igreja tinha uma maneira de desenvolver sua atividade.
agora pessoas e membros que decidiram seguir Meishu-sama através de Kyoshu-sama estão todas unidas, servindo a Deus abaixo de Meishu-sama através de Kyoshu-sama. Então não existe mais aquela maneira de se ver, né? Tudo é a Igreja Mundial do Messias. Todos nós somos membros da Igreja Mundial do Messias e não de um grupo apenas. Bem como que Kyoshu-sama fala aqui também, cargos, né, diferentes cargos que foram mudados. Cargos que foram mudados. Alguém me falou que parou o vídeo, mas aqui para mim está funcionando. Eu vou continuar, independente de qualquer coisa. Cargos que tiveram que ser mudados, status de certas pessoas, idade, as diferenças de idade. Hoje em dia, na diretoria da igreja, eu vou entrar em detalhes daqui a pouquinho, existem pessoas bem jovens lá. E, claro, experiência vivida também, não apenas qualificando as pessoas por quanto experiência, por quanto tempo de casa ou de membro as pessoas têm. Tá bom? Acerca dessas bênçãos, desejo novamente, junto a todos os senhores, ofertar minha mais sincera gratidão a Deus e a Meishu-sama. Imagina a alegria de Meishu-sama, a alegria de Kyoshu-sama, de saber que hoje a igreja está realmente 100% seguindo todas as orientações que nos são passadas. Foi graças à instituição do novo sistema organizacional que a partir do Rishun, início da primavera, celebrado no dia 4 de fevereiro deste ano, conseguimos dar uma nova partida sob o nome Igreja Mundial do Messias, nome este dado por Meishu-sama com uma determinação extraordinária. Só de pensar nisso, sinto uma emoção ainda mais profunda por completarmos hoje um ano desde a criação desse sistema. Imagino quantos anos, quantas barreiras e quantas dificuldades para que realmente pudesse finalmente criar uma igreja com uma estrutura que possa sempre seguir a orientação do líder espiritual, haja o que houver. Ao mesmo tempo, estendo durante esse um ano, todos buscaram verdadeiramente Meishu-sama enquanto caminhavam unidos ao meu sentimento, o que faz meu coração vibrar de gratidão e alegria. Ao mesmo tempo, estendo minha gratidão ao reverendo Nakadomari, presidente da Sekai Kyusei Kyo, Igreja Messiânica Mundial, ao presidente mundial, reverendo Nari, aos vice-presidentes Shirasawa e Kawatani e os que estão ao lado deles por estarem se empenhando em materializar o meu pensamento. E lhes digo que tenho plena confiança no atual sistema organizacional. Plena confiança. Da mesma maneira que Kyoshu-sama tem plena confiança nessas quatro nomes que ele disse aqui. Então nós, na verdade, devemos de verdade ter o nosso mais profundo sentimento de respeito e gratidão, porque sim, graças a não só a eles, mas às pessoas que estiveram ao lado de Kyoshu-sama e que hoje nós temos a oportunidade de estarmos aqui juntos, fazendo os cultos e realmente podendo colocar em prática esse verdadeiro espírito e sentimento que Meishu-sama sempre quis para nós. Além de desejar a plenitude ainda maior desse sistema organizacional, meu desejo é quebrar com coragem as cascas da antiga fé que existem em meu interior e avançar junto aos senhores pelo caminho da nova salvação, da nova fé, enquanto busco a orientação de Meishu-sama. Kyoshu-sama fala, até ele fala das cascas que existem da nossa fé antiga, que ainda temos dentro de todos nós. Eu ainda tenho. Isso é uma
constante entrega a Deus. Quando brotam sentimentos e emoções que me relevam, que me relatam, que me voltam a essa fé que eu pratiquei até hoje, eu preciso conduzir esses sentimentos a Deus, para que eu possa realmente receber de Deus essa nova fé. Sinto que Meishu Sama, através deste salmo, está dizendo que precisamos ter um novo coração. Vamos ao salmo de Meishu Sama. Um novo mundo, este deve ser construído sob um novo solo. Ah, eis a verdade. Um novo mundo, este deve ser construído sobre um novo solo. Ah, eis a verdade. Essa é a primeira parte da orientação de Meishu Sama. Então eu gostaria de voltar a um ano atrás. Naquela oportunidade que Meishu Sama proferiu algumas palavras, e a partir dessas palavras aqui, eu vou detalhar um pouquinho, eu não vou conseguir falar muito hoje sobre a estrutura, como ela funciona, mas eu gostaria de explicar um pouco para vocês. Então vamos ler essa parte, o que Meishu Sama começa. Ainda há pouco, então a sede da Igreja Sunohikari, cerimônia de aprovação de responsáveis por regiões, áreas de difusão e diretores e gestores. 1 de outubro de 2019, então um ano atrás. Ainda há pouco, com a permissão de Meishu Sama, eu humildemente aprovei os recém-empossados responsáveis por região e pelas áreas de difusão, gestores regionais e diretores e gestores da sede, para que a nova estrutura organizacional da igreja seja oficialmente adotada. Ontem, eu aprovei os diretores executivos e membros do Conselho Superior eleitos recentemente, e em seguida concedi a minha autorização ao presidente e vice-presidentes recém-eleitos para seus cargos. Então, assim, essa diretoria, né, que existe, eu falei diretoria executiva e outra diretoria, não, na verdade em português, é que em inglês fica assim, mas em português é chamado de Conselho Superior, né? Que também, então a diretoria executiva, ela é formada pelos reverendos que já estavam, faziam parte da antiga Seikai Kyusei Kyo, né, da igreja messiânica, e saíram da igreja Sunohikari e da igreja Izunome do Japão. Então são eles, né? Diretoria executiva, presidente Keiichiro Nari, vice-presidente, são dois, Michio Shirasawa e Yutaka Kawatani. Diretores, Keizo Ono, Hideo Endo, Keizo Miura. Então, reverendo Miura, além de ser diretor executivo da igreja no Japão, também é diretor da igreja aqui nos Estados Unidos, da nossa igreja aqui nos Estados Unidos. Não apenas como diretor, mas também como representante da igreja do Japão. Ou seja, todas as decisões da igreja dos Estados Unidos, todo e qualquer, passa por um membro, diretor que nós temos aqui, que também é diretor da igreja do Japão. Então, tudo sempre é relatado a Meishu Sama através do reverendo Miura. E os membros do Conselho Superior. Os membros do Conselho Superior, por isso que Meishu Sama fala da idade, são ministros mais jovens no Japão. Eu acho extremamente interessante isso, porque você tem diferentes gerações e vai ter diferentes maneiras de se pensar também para que possa criar uma igreja nessa nova fé que Meishu Sama fala. Então são eles os membros. Takuya Suzuki, Kazuma Atae, Yasuo Kawata, Junichi Iwasawa, Tsuyoshi Nakagome, Tetsuro Kawashima, Hiroshi Monoe, Yoshio Watanabe, Yoshiaki Oya, Minoru Yonetani, Yasuo Idai, Mami Sakai, Mayumi Shibakita. São eles os membros que compõem. Então, a estrutura da nossa igreja no Japão é assim, ela tem Meishu Sama, né? Tudo Meishu Sama acima de tudo, né? Abaixo você tem a diretoria executiva, abaixo da diretoria executiva você tem o presidente e o vice-presidente.
Mas você tem a diretoria executiva e no mesmo nível da diretoria executiva, claro que com diferentes atribuições, você tem o conselho superior, que são esses ministros, né, mais jovens, que caso, né, exista qualquer dificuldade, qualquer entrevém, qualquer coisa, podem também tomar diferentes atitudes. Então hoje em dia nós temos uma estrutura organizacional na nossa igreja que é extremamente fortalecida para evitar que venha acontecer uma purificação como aconteceu alguns anos atrás. Ou outras vezes que aconteceu na nossa igreja. Como o próprio Kyoshusama fala aqui, ele tem plena confiança não só no sistema organizacional novo, mas também nessas pessoas que foram, sim, escolhidas a dedo por Meishu-sama, escolhidas a dedo por Kyoshu-sama. Então, hoje, nós, dentro da nossa igreja, nós devemos ter muita gratidão por podermos viver esse momento e ter essa convicção de que tudo está sempre sendo relatado a Kyoshu-sama e que Kyoshu-sama está sempre tomando as decisões ou orando a Meishu-sama para que possa nos guiar e nos orientar. Essa fé é extremamente importante que nós temos, com muita, como eu já falei, alegria, que nós podemos, através dos nossos corações, continuar servindo a Deus. Por hoje, eu vou parar por aqui. Amanhã eu gostaria de ler mais um trecho dessa orientação que o Kyoshu-sama deu no ano passado. Durante a semana, nós vamos continuar os estudos dessa orientação de Kyoshu-sama de agora. Quero lembrar a todos que domingo nós temos o nosso culto mensal. O culto mensal será somente um horário, horário de Los Angeles às 11 horas da manhã, horário de Nova York às 2 horas da tarde. Lembrando que esse domingo muda o fuso horário aqui nos Estados Unidos. Então acredito que a diferença de São Paulo do Rio de Janeiro para o horário de Nova York vai passar a ser 2 horas. Então, vai estar um pouquinho confuso esse domingo, mas eu acredito que para vocês no Brasil, não sei se muda o horário de verão no Brasil ou não, mas para vocês no Brasil, o horário do culto será às 4 horas da tarde, tá bem? E não será às 3 como vinha sendo até hoje. Então é isso, tá bom? Daqui a pouquinho começa o culto em espanhol, amanhã vou continuar, a gente aprofundar, não vou entrar em tantos detalhes da estrutura em si, acho que ficou claro como que ela é. Se alguém tiver alguma dúvida, a gente pode até pedir para um dia dos estudos, quem tem mais tempo, mais facilidade, o ministro Igor de repente pode até mostrar para todo mundo na tela como é que é esse chart, né, esse organograma da estrutura que foi feita, tá bom? Que todos tenham um ótimo dia, em nome do Messias, que é Uno Meishu-sama, que Deus os abençoe e que Deus continue abençoando a igreja do Messias que existe dentro de todos nós. Muito obrigado e um forte abraço a todos. Até amanhã.
Buenos días a todos. En un momentito más vamos a empezar el servicio matutino. Buenos días a todos. Empezamos ahora el servicio matutino con la oración Amatsu Norito, oración del Señor, sagrado juramento y palabras de oración. Por favor, únete a nosotros. Taka amahala ni kanzumarimasu Kamurogi kamuromi no mikoto mochite sumemioya Kamu izanagi no mikoto Tsukushi no himuka no Tachihana no odo no awagi hana ni misogi hanai Tamau toki ni narimaseru haraido no okami Tachi moro moro no maga goto tsumi kegare o harai tamae Kiyome tamae toma o su koto no yoshi o amatsu Kami kunitsu kami ya oyorozu no kami tachi tomo ni ame no Fuchikoma no mimi furi tatete kikoshimese to Kashikomi kashikomi moma osu Miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae Miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae Meshiya no mikami mamori tamae saki hae tamae Meshiya no mikami mamori tamae sa kihae tamae. Kannagara tamachi haemase Kannagara tamachi haemase Oração del Señor. Padre nuestro que estás en cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en cielo. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonámonos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal, porque tuyos son el reino, el poder y la gloria por todos los siglos. Amén.
sagrado juramento, com grande temor a Deus, reconhecemos que o Senhor Deus é o único Deus, é nosso Padre verdadeiro. Meixo Sama recebeu a vontade de Deus que se concretou em el paraíso e nasceu de novo como verdadeiro Hijo de Deus, Messias. Nosotros reverenciamos a Meixo Sama como modelo para toda a humanidade e como exemplo a ser seguido por nós. Hace 2000 anos, Jesus Cristo personificou o nome Messias, o nome mais sagrado e elevado de todos. Nós cremos que Jesus Cristo e Meixo Sama estão unidos servindo a Deus. Que Osho Sama é quem nos revela, em el mundo material, a vontade de Meixo Sama. Nós consideramos que as orientações de Osho Sama são o fundamento único, absoluto e insubstituível para o desenvolvimento de nossa missão em la Terra. Palavras de oração. Deus, reconozco que tu, Senhor, estás vivo. Dentro de mim, Senhor, estás vivo. Te agradeço por criar-me e educar-me para nascer de novo como seu Hijo. Que essa bendição seja compartida com todos. Em nome do Messias, que é um nome que se ama, eu me entrego a ti, Senhor. Por favor, utilize-me de acordo a sua vontade. Reverência à imagem divina de Meixo Sama. Buenos días a todos, muy buenos días. Me gustaría con todos ustedes, en primer lugar, dirigirnos nuestro corazón a Dios, entregando, reconociendo que para Dios todo es muy importante. Nuestros corazones son muy importantes. Nuestra autoconciencia, nuestros sentimientos, nuestros pensamientos son muy, extremadamente importantes para Dios. Y debemos entregarlos y devolverlos a Dios. Con este sentimiento, vamos a hacer conmigo. Oh Dios, perdóname por haberme posado de vuestra conciencia. Yo os entrego ahora esa conciencia. Por favor, utilice esta conciencia en la obra que concretiza vuestra voluntad. Repitiendo, oh Dios, perdóname por haberme apossado de vuestra conciencia. Yo os entrego ahora esta conciencia. Por favor, utilice esta conciencia en la obra que concreta vuestra voluntad. Muchas gracias. Muchas gracias. Me gustaría de empezar pidiendo perdón a todos. El último servicio, el lunes pasado, que yo compartí con ustedes una mensaje de Masaki Sama, yo me confundí y yo dije que era una cosa, pero que era otra. La verdad que la mensaje que estudiamos, la nueva, hay dos mensajes de Masaki Sama, que son los videos que tenemos en portugués, en inglés, en que Masaki Sama comparte con nosotros distintas orientaciones. Y hay las mensajes de Masaki Sama en los servicios que hizo el 1 de julio y el 1 de septiembre, que son distintos de lo que yo había dicho. Entonces, como me confundí, por favor, me perdone. También, muchísimos, perdóname. Yo purifiqué un poquito también
el domingo que pasó era para que yo tuviera eso, el servicio de domingo, pero yo estaba purificando. No estaba tan malo, pero como hizo los exámenes, ¿no?, del coronavirus, entonces yo no podía estar con las personas hasta que el resultado viniera. El resultado vino el martes por la mañana y vino como negativo. Pero durante este tiempo que yo estaba ahí esperando, ¿no?, por el resultado, muchos sentimientos vienen. ¿Será que tengo? ¿Será que por mi culpa otras personas ahora van a tener? ¿Será que mi salud no va a estar bien más? ¿Cuántas cosas que vienen? Y yo pude ahí sentir un poco, de que muchas personas están sufriendo. El temor que las personas tienen, el miedo, el distintos sentimientos. Yo nunca tuve. Pero una vez que uno pasa a sentir diferente. Por esto que uno, como dicen acá en los unidos, uno solo sabe cuando pone los pies en sus propios zapatos, que sabe que el otro está pasando. Yo sé que hay personas que murieron, hay personas que están con muchas dificultades en su vida, hay personas que tienen efectos colaterales por el virus. Y claro, ahora yo siento que yo pude encaminar muchos de estos sentimientos a través de mi propia purificación. No es fácil por muchas veces pasar por una purificación, pero debemos entender, a través de la purificación, Dios nos hace sentir distintas cosas para que nos recuerde del perdón que recibimos de Dios, del pecado que Dios nos perdonó. Por esto que sentimos tantas emociones y tantos sentimientos. Y Dios necesita que retornemos todos estos sentimientos y pensamientos, emociones, a la autoconciencia de vuelta a Él, a través del nombre Mesías. Hoy me gustaría de compartir con ustedes una traducción todavía no es oficial en español. Espero que mi amigo ministro Fernando me envíe prontamente cuando tenemos una traducción oficial del culto de otoño de Kyoshisama. Pero como hay una traducción, yo voy a leer porque estoy compartiendo los otros idiomas también. Entonces vamos a continuar estudiando esta orientación de Kyoshisama. En esta orientación de Kyoshisama, el comienzo está hablando que hace un año de la nueva organización estructurada de la iglesia allá en Japón. Muchos cambios se hicieron desde el 1 de octubre del 2019. Y este año, el 1 de octubre, la mensaje de Kyoshisama, como lo aniversario, ¿no?, lo cumpleaños de esta nueva estructura organizacional. Entonces, yo voy a explicar un poquito y los decir quiénes son las personas que hacen parte de la directoría y del consejo. En español va a ser que nadie me llame. El consejo superior de las personas que están ahí. También, entonces voy a empezar a leer y ahí voy explicando un poquito para ustedes. 1 de octubre de 2020. Felicitaciones por el servicio de otoño de la Iglesia Mundial del Mesías celebrada hoy. Tal como dijo el presidente Nari en su saludo el 30 de septiembre del año pasado, después de superar innumerables barreras y dificultades, nos unimos bajo el nuevo sistema organizativo y comenzamos el viaje hacia un nuevo futuro para que podamos servir el nuevo evangelio de salvación que Meshusama trajo a toda la humanidad. O sea, hace un año que ese sistema, que voy a explicar en detalles un poco más adelante, pero empezó. Estoy con mucha dificultad, porque no fue algo que comenzó, que se decidió en un año, dos años. Imagino que esta manera ya estaba siendo preparada por Dios. El nuevo sistema, esto vamos a estudiar mañana, no es algo preparado por el ser humano, es algo preparado por Dios. A través de Meshusama, Dios eliminó todas las barreras que construimos entre nosotros y nos permitió reunirnos en comunión ante Meshusama. Con eso superamos las diferencias en las iglesias a las que estábamos afiliados, los cargos que ocupamos,
assim como diferenças entre idade e experiência. Então, havia em Japão três, não? Três distintas grupos de igrejas. E dentro desses grupos, há tantas quantas pessoas como nós outros que decidimos seguir a Meishu Sama através de Kyosho Sama e não queríamos seguir através de uma diretoria. Apenas queríamos seguir através de Kyosho Sama. Então, com este sentimento, as três grupos que havia em Japão, todos se juntaram e hoje servem e dedicam a Deus através da Igreja Mundial do Messias, seguindo as orientações de Kyosho Sama. E para ser tudo isto, muitas pessoas que tinham certos cargos em certos lugares, da mesma maneira que a idade, que era algo sempre muito importante, não somente a idade, mas também uma comunhão, uma união de gerações, todo esse trabalho, somente há um ano que está sendo feito. É algo realmente muito maravilhoso. Então vamos a continuar. Com respeito a estas bendições, desejo novamente, com todos vocês, oferecer minha mais sincera gratidão a Deus e Meishu Sama. Eu imagino a alegria de Meishu Sama, a alegria de Kyosho Sama em ter esta organização estrutural de nossa igreja. Foi graças à instituição do novo sistema organizativo, recomeçando com Rishun, o serviço do início da primavera, celebrado el 4 de fevereiro de este ano, logramos iniciar um novo termo bajo o nome da Igreja Mundial do Messias, nome dado por Meishu Sama com uma extraordinária determinação. Solo de pensarlo, sinto uma emoção aún mais profunda por cumprir hoje um ano desde a criação de este sistema. Um ano de la criação do sistema. Claro, cambios já empezaram a ser e vamos ter mais coisas, porque é importante. Não podemos quedar parados. Meishu Sama continua a obra divina. A obra divina de Meishu Sama tem que continuar. Continua bajo as orientações de Meishu Sama através de Kyosho Sama. Durante este ano, todos realmente buscaram a Meishu Sama mientras caminharam juntos com mi sentimento, lo que hace que mi corazón palpite de gratitud e alegria. Ao mesmo tempo, extiendo mi gratitud al reverendo Nakadomari, presidente de la Seikaikyu Seikyo, Iglesia Mesiánica Mundial, al presidente mundial, reverendo Nari, los vicepresidentes Shirasawa y Kawatani, y los que están a su lado por estar comprometidos por materializar mi pensamiento. Y les digo que tengo plena confianza en el sistema actual organizativo. Plena confianza en estas cuatro personas, cuatro reverendos que siguieron a Meishu Sama a través de Kyosho Sama. No fue fácil, no solamente ellos, pero todos que están ahí. No fue fácil para nadie, pero todos están ahí. Y hoy, hace un año, que esta estrutura organizacional fue creada. Yo voy un poquito más, yo voy a explicar, pero quiero terminar esta parte. Además de desear la plenitud aún mayor de este sistema organizativo, mi deseo es romper con valentía las cáscaras que la vieja fe que existen dentro de mí y seguir adelante juntos, junto a ustedes en el camino hacia la nueva salvación de la nueva fe, mientras buscas la guía de Meishu Sama. En cuanto que Meishu Sama busca por las orientaciones de Meishu Sama, nosotros, que Meishu Sama también busca romper las cáscaras que todos creamos de una fe antigua. Tenemos, cuando sentimos dificultad de aceptar esta fe que Meishu Sama está nos enseñando agora, devemos, em primeiro lugar, reconhecer que
Eu reconheci, recuerdo de uma parte de uma prática de minha fé antiga. Oh, Deus, déjame, permítame, Deus, através do nome Messias, entregar esta cáscara que estou reconhecendo agora. Porque você, Deus, ha iluminado por isso que eu percebi. Por favor, Deus, me permita entregar a você, a entregar a ti, Senhor, não a você, perdão, entregar a ti, Senhor, esta cáscara que tenho da fé antiga. Siento que Meshussama, através deste salmo, está dizendo que necessitamos ter um novo coração, um novo mundo. Esto deve construir-se em um novo, um suelo novo. Ah, aqui está a verdade. Um novo mundo. Esto deve construir-se em um suelo novo. Ah, aqui está a verdade. É muito interessante. Devemos sim construir. Pero eu gostaria de agora recordarmos a cerimônia de la instituição desta nova organização, perdão, desta nova estrutura organizativa da igreja em Japão. Eu vou ler acá uma parte desta cerimônia do que Oshosama nos compartilhou no ano passado. Bem, para que explicar um pouquinho como que é. Hoje em dia vou passar esta parte para explicar a vocês, porque como que Oshosama falou, eu sinto que é importante explicar e temos mais claritude, mais claridade para compreendermos melhor como funciona isto. Porque todos somos membros da Igreja Mundial do Messias, independentemente do país. Todos estamos conectados também a nossa Igreja de Japão. Cerimônia de aprovação do responsável das regiões, diretores e gerentes de áreas de difusão e sede central. Sede da igreja, 1 de outubro de 2019. Não há muito, com o permiso de Meshussama, aprobé humildemente a los recién nombrados responsáveis de la región e las áreas de difusão, gerentes regionales y directores y gerentes de sedes para que se adopte oficialmente la nueva estructura organizativa de la Iglesia. Ayer aprobé a los directores ejecutivos y miembros senior de la Junta recientemente elegidos y luego otorgué mi autorización al presidente y vicepresidentes recién elegidos para sus puestos. O sea, todos, foram aprovados por Kyoshusama. Como manda o estatuto da igreja, não? Todos foram aprovados por Kyoshusama. Todos têm a confiança de Kyoshusama. Todos. A estrutura que a igreja tem é assim. Claro, primeiro está Kyoshusama. Abaixo de Kyoshusama temos a diretoria executiva. Abaixo de Kyoshusama também temos os membros do Conselho Superior. Está bem? E abaixo da diretoria executiva que temos o presidente e o vice-presidente. Então, temos dois, como se tivéssemos dois coisas distintas abaixo de Kyoshusama. Los directores ejecutivos, pero que también este consejo superior. Uno puede estar siempre chequeando. Y lo más interesante, los miembros de la directoría ejecutiva son miembros de una generación. Son todos miembros que pertenecían a la directoría de la iglesia Izunomi o Suno Hikari antes. Pero estos miembros del consejo superior son miembros más jóvenes, de uma geração depois. Podemos aí ter também uma mezcla de generaciones, o que é algo muito importante para que nossa igreja possa continuar evoluindo e desenvolvendo sempre. Está bem? Então vamos ao presidente. Eu vou ler os nomes a vocês. Então vou dizer a diretoria ejecutiva agora. Presidente Keichiro Nari, vice-presidente Michio Shirasawa e Yutaka Kawatani. Diretores: Keizo Ono,
Hideo Endo Keizo Miura. El reverendo Miura también es director de nuestra iglesia acá en los Estados Unidos, como representante también de la iglesia en Japón. Entonces, todas las decisiones, todo lo que hacemos acá, siempre lo hacemos bajo la comunicación y recibiendo la orientación de Kyoshu-sama, todo a través del representante de la iglesia en Japón, de nuestra iglesia acá en Estados Unidos, reverendo Keizo Miura. Y Kunihiko Iguchi. Ahora tenemos los miembros del Consejo Superior, que son, como dije, de una otra generación. Takuya Suzuki, Kazuma Atae, Yasuo Kawata, Junichi Iwasawa, Tsuyoshi Nakagome, Tetsuro Kawashima, Hiroshi Monoe, Yoshio Watanabe, Yoshiaki Oya, Minoru Yonetani, Yasuo Idai, Mami Sakai, Mayumi Shibakita. Estos son los miembros allá de la iglesia de Japón, del Consejo Superior. Entonces, yo no quiero, hay muchos otros detalles, pero no tengo tiempo. Puede ser, yo voy, tal vez el ministro Igor puede un día de los estudios enseñar a ustedes el gráfico que tiene con todos los detalles de esta estructura de la iglesia en Japón, pero es importante entendermos. Creo que me olvidé esta parte en portugués, mañana yo lo hago, pero entender que la parte que cuida de las iglesias del exterior es el director de los asuntos internacionales, es director, es reverendo Keizo Miura, como yo lo representante, lo director acá de Estados Unidos también. Abajo de él tenemos el director aquí adjunto, que son los dos, a Satoshi Tsumagari y Junichi Iwasawa. Tenemos el vicedirector Edilson Shima y el gestor Shintaro Yamamoto. Entonces, estos son los, y abajo de ellos existen muchas más personas que trabajan duro, arduamente para que nosotros, por ejemplo, tengamos las orientaciones de Kyoshu-sama, tengamos siempre esta comunicación con la iglesia de Japón. Entonces, esto tiene que estar muy claro. Entendemos esto, como que hay una orden. No es que hay una orden, y esta orden va a continuar siempre abajo de las orientaciones de Kyoshu-sama. También no solamente las orientaciones, la mensaje que recibimos, pero las orientaciones en todos los pequeños detalles, como era nuestra iglesia en la época de Meishu-sama. ¿Está bien? Mañana yo regreso, yo voy a compartir un poquito más de esta mensaje en que Kyoshu-sama nos dejó. Disculpe. Que Kyoshu-sama nos dejó el año pasado. Creo que hay un punto muy importante que tiene relación con la mensaje de otoño de este año de Kyoshu-sama. ¿Está bien? Dejo a todos acá un maravilloso día. Nos vemos mañana. Recordando que este domingo tenemos el culto mensual. Nuestro culto mensual va a ser horario de Los Ángeles a las 11 de la mañana, horario de Nueva York a las 2 de la tarde. De otros países yo no tengo idea del horario, pero recordamos que este domingo el horario acá en los Estados Unidos cambia. Entonces, por favor, yo creo que pasamos, no sé si pasamos una hora más, perdóname, todavía no sé, estoy siempre confundido con esto, me perdona mismo. Pero el horario cambia, entonces por favor estemos atentos a esta información. Mañana yo voy a traer los horarios de servicio de domingo en distintos países. ¿Está bien? Yo voy a hacer esta, voy a buscar en la internet para que lo informe precisamente. ¿Está bien? Un buen día a todos en nombre del Mesías, que es uno Meishu-sama. Que Dios lo bendiga a todos y que Dios bendiga la iglesia del Mesías que existe dentro de todos nosotros. Muchas gracias y un feliz día.